Você vai ver agora como foi o primeiro encontro fora da cadeia entre Alexandre Nardoni e Ana Carolina Jatobá. Lembra deles? Um momento que o Domingo Espetacular acompanhou com exclusividade. Os dois foram condenados pela morte da menina Isabela, filha de Alexandre, e receberam o direito da saída temporária para o Dia dos Pais. Esse é um tipo de benefício bastante criticado, né? Estendido a milhares de detentos pelo país. E por que da crítica? Porque em alguns casos, o preso foi condenado justamente por tirar a vida dos pais, ou mesmo dos filhos. Um encontro em um estacionamento poucas horas depois da saidinha. Teriam os 9 anos sem se ver abalado o relacionamento do casal condenado por matar a filha dele? Alexandre Nardoni foi condenado a 30 anos de prisão pela morte da filha Isabela, de 5 anos. Esta é a primeira vez que ele é beneficiado pela saída temporária, concedida a presos que atendem às exigências da lei. Nardoni está cumprindo pena no presídio de Tremembé, no interior de São Paulo, desde 2008. Também em Tremembé, só que na penitenciária feminina, está Ana Jatobá, mulher de Nardoni e cúmplice na morte da enteada. Jatobá é colega de presídio de outra detenta famosa, Suzane Richthofen. Suzane cumpre pena de 39 anos por matar os pais em 2002. Ela também ganhou direito à saída temporária, conhecida como saidinha, justamente no Dia dos Pais. E não é a primeira vez. A saidinha de Suzane aconteceu quase ao mesmo tempo da de Ana Jatobá. O momento foi registrado por nossos repórteres investigativos. Primeiro sai Ana Jatobá, que segue ao lado desta mulher que não quis se identificar. Podia falar alguma coisa com a gente? Logo atrás está Suzane. Suzane, quer falar alguma coisa, Suzane? Suzane progrediu de regime em 2015. Passou do fechado para o semiaberto. O mesmo acontece agora com Ana Jatobá. O companheiro dela, Alexandre Nardoni, está em regime semiaberto desde o final de abril. Daqui a pouco você vai ver as imagens inéditas que mostram o casal junto pela primeira vez desde o julgamento. A saidinha de presos que cumprem pena por crimes de homicídio contra a própria família é polêmica. Saidinha, né? De Dia dos Pais. É, eu sou completamente contra, eu acho isso um absurdo. Isso não deveria existir. Matou, prendeu. Não é o que diz a lei. Não é o que diz a Constituição. O jurista Fernando Capano explica que a saidinha é uma ferramenta legal de progressão de regime. Se ele cumpriu parte da pena, por exemplo, 1/6, 2/3 e assim sucessivamente, cumprido esse tempo, ele a princípio tem direito, pelas leis de execuções penais, a progredir de regime, geralmente do fechado para o semiaberto, do semiaberto para o aberto e assim sucessivamente. No Brasil, existem 3 regimes diferentes para um condenado cumprir a pena. O fechado é aquele em que ele pode trabalhar, mas não sai da cadeia. O aberto, em que ele trabalha fora, dorme em casa e é monitorado pela polícia. E um terceiro, o semiaberto, onde o preso trabalha fora, mas dorme na cadeia. No aberto e no semiaberto, os condenados obrigatoriamente devem trabalhar, na cadeia ou fora. Outra condenada que ficou conhecida pela atrocidade do crime que cometeu também ganhou direito a uma saidinha. É Elise Matsunaga, que matou e esquartejou o marido em 2012. Elise passou 7 anos presa em regime fechado. Desde o começo de agosto, passou a ter direito ao semiaberto. É cerca de 10 anos, acho que não tem mais que isso, era obrigatório para passar do regime fechado para o semiaberto o exame criminológico. A verificação de certas condições mentais, sociais do preso para ver se ele tem possibilidade de ir para o semiaberto. Por quê? O semiaberto é a antessala da liberdade completa. Como está no semiaberto, Elise também teve direito à saidinha, mas recusou. O benefício diz que o preso deve permanecer com os familiares no estado onde cumpre pena. E a família dela é do Paraná. Segundo o advogado da família de Marcos Matsunaga, vítima de Elise, os parentes dele não quiseram se manifestar sobre o assunto. Para a família, a justiça naquela oportunidade foi realizada. Dali para frente, com relação ao cumprimento de pena da Elise,
é uma questão que diz respeito a ela e ao judiciário e à justiça. A progressão de regime é um instrumento criado em 1984 e que entrou em vigor um ano depois. A finalidade é preparar o condenado de bom comportamento para voltar a viver em sociedade até ser considerado recuperado. O que a gente tem que entender, num primeiro momento, e isso foram séculos e séculos de estudo, que a restrição da liberdade, ela é quase tão ruim ou tão ruim quanto, por exemplo, perder a vida. A princípio, você tem que restringir a liberdade por exceção. E quando você o fizer, você tem que necessariamente oferecer ao sujeito que está preso essa possibilidade de, mediante bom comportamento e com vontade de se inserir de novo na sociedade, ele ter essa perspectiva de progressividade no seu regime de cumprimento de pena. Por mais que possa causar espanto, o casal Alexandre Nardoni e Ana Jatobá não está quebrando nenhuma das regras da saidinha. Depois que ela saiu da penitenciária em Tremembé, foi direto ao encontro do marido, que já estava em liberdade. Alexandre está de óculos escuros. Chegou nesta caminhonete branca registrada no nome da empresa da família Nardoni. Ao lado está o carro que transportou Ana Jatobá quando saiu da penitenciária de Tremembé. O ponto de encontro foi um estacionamento às margens da rodovia Dutra, que liga a cidade de São Paulo ao Rio de Janeiro. Ana Jatobá está com o cabelo preso. Os pais dela e o pai dele também estão na imagem. Ana parece organizar coisas no bagageiro da caminhonete. Ela fecha a porta e entra na conversa do grupo. Neste momento, Alexandre puxa Ana para junto de si. O casal, separados há 9 anos por terem matado uma criança, está junto novamente. Em poucos minutos, o casal vai partir para um endereço conhecido só pelo sistema penitenciário. O que se sabe, ao certo, é que assim como os milhares de presos que gozam da saidinha, Nardoni e Jatobá têm dia e hora para voltar aos locais onde cumprem a pena. Na próxima quarta-feira, até às 5 da tarde.